Muito boa tarde, Fortaleza. Quem vos fala exatamente aqui é Afonso Machado, diretamente da rua Luiz Guimarães, 444, bairro Álvaro Wendt, Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Essa é a rua mais bonita, mais larga, mais arborizada do mundo, sem dúvida. E foi aqui que nasci, senhoras e senhores. E nesta rua nasci e renasci. Vou mostrar para vocês essa árvore aqui, exatos 30 anos atrás. Em abril de 1990, essa árvore não existia, era um pé de castanhola aqui. E no pé, bem aqui no, onde está esse, está o tronco dessa árvore aqui, bem aqui, era uma castanhola, né? Pé de castanhola, o tronco era mais ou menos a mesma coisa. Havia um banquinho de madeira e tal, e a gente estava tomando uma cervejinha aqui, eu e uns colegas, e a maioria militares, e em resumo, eu acabei levando um tiro de 38 de um colega de infância que já não se encontra mais no planeta e eu caí exatamente aqui, senhores. A bala pegou no peito esquerdo, eu ainda consegui dominá-lo e tomar a arma, pois eu lutava jiu-jitsu, defesa pessoal e vale tudo. Desde os 6 anos, na época tinha 26. Hoje estou com 56, por consequente já se passaram 30 anos. Caí exatamente aqui nesse lugar. Vocês podem observar que tudo aqui tem mato, ó. Tem mato aqui, tem mato pra caramba e sujeira. Mas o local onde eu caí, por incrível que pareça, tá bem limpinho, ó. Tá bem limpinho aqui. E nós estamos exatamente aqui para agradecermos a Deus, a Jesus, a espiritualidade positiva, por ter nos dado esse livramento, pois a bala pegou exatamente no peito esquerdo, era uma bala de 38, e nem os médicos até hoje conseguiram explicar como essa bala desceu entre a carne e o coração, sem ter batido em nenhum osso, sem ter batido em nenhum nervo. E nós estamos aqui exatamente para comemorarmos esses 30 anos de idade, né? Renasci outra vez, enfim, porque não é brincadeira uma situação dessas. E já se passaram 30 anos, foi justamente em abril de 1990. Por consequente, estamos em 2020, 30 anos se passaram. E nós gostaríamos de agradecer a Deus, a Jesus Cristo, a espiritualidade, as pessoas que nos conduziram até o hospital, ao médico Dr. Paulo Montezuma, que nos operou, a Mazé, a Fátima, enfim, todas as enfermeiras que cuidaram de nós. E estamos muito gratos, somos muito gratos, e tudo que nós podemos dizer, valeu Deus, valeu Jesus, valeu a espiritualidade positiva e a todos que nos socorreram nesse dia, nesse momento, ou seja, há 30 anos atrás. E agradecer a Deus, a Jesus também, por ter nos permitido viver até hoje e termos feito tanta coisa, vivido e vivenciado as mais diversas situações que, de uma forma ou de outra, foi importante na nossa vida. Nós estamos aqui firmes, em pé, fazendo vídeos, batendo papo com os amigos, e estamos justamente aqui registrando nesse exato momento nada mais e nada menos que um milagre, né? Na nossa opinião, foi uma providência divina. E para você que não acredita em Deus, para que você não acredita em Jesus, acredite, existem milagres, existe providência divina. E aconteceu com Afonso Machado em abril de 1990, exatamente aqui nesse lugar. Um tiro de 38 no peito esquerdo que desceu entre a carne e o coração, atingiu o abdômen, o tórax, o intestino, o baço, o rim esquerdo e o pulmão, mas nós estamos aqui. Nós estamos aqui, como vocês acabaram de ouvir, né, contando essa história. Nós perdemos 2/3 do rim esquerdo, mas regenerou. E a história do baço é uma história muito complicada, porque foram feitos vários exames e esse baço tinha sumido. O médico colocou no laudo lá que realmente o baço tinha sido retirado. E depois, mais de 20 anos depois, esse baço reapareceu. Mas aí é uma coisa inexplicável. O que nós estamos registrando mesmo aqui é esse milagre, esse livramento que Deus nos deu exatamente em abril de 1990, quando levamos esse tiro de 38 no peito esquerdo, que a bala desceu entre a carne e o coração, atingiram vários órgãos, mas uma semana depois de operado, ou seja, foi no sábado, no outro nós estávamos
nós descemos do táxi andando e fomos para casa. No mais, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana, por mais um vídeo legal. E muito obrigado Deus, muito obrigado Jesus, a espiritualidade positiva e a todos que colaboraram para a minha condução até o hospital, ao médico, às enfermeiras que participaram da cirurgia e aqueles que cuidaram de mim também pós-cirurgia. Enfim, obrigado Deus, obrigado Jesus por mais 30 anos de vida aqui no planeta Terra, aqui no Alvruene. É, aqui na rua Luiz Guimarães, aqui em Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Muito obrigado, Deus, por mais um dia de vida, por mais um dia podendo ver o sol brilhar. Valeu, Jesus!